Alô, você que sintoniza a programação da Vale TV, está no ar mais uma edição do nosso Estação Hamburgo, o nosso encontro de segunda a sexta-feira, sempre entre 8 e 9 da noite, ao vivo aqui nos estúdios da Vale TV para o canal 14 da Claro Net TV, Novo Hamburgo, Campo Bom, Estância Velha e Sapiranga, canal 6 lá em São Leopoldo e além dessas cinco cidades pelo cabo para o mundo através das redes sociais. Já está a live no Facebook, você pode inclusive interagir com os convidados da noite de hoje. Assim como já estamos também lá no nosso canal do YouTube. Aproveite para se inscrever, toda vez que tiver um novo programa, um novo vídeo, você recebe a informação e assiste na palma da sua mão. Agradecendo a nossa equipe técnica, que está dando todas as condições para a gente poder chegar com qualidade até você. Agradecendo você que estava nos aguardando, é o nosso encontro todas as noites aqui na Vale TV com pautas de interesse das comunidades que sintonizam a nossa programação. E um agradecimento muito especial aos nossos parceiros, aqueles que acreditam no sucesso do nosso programa e estão conosco aqui no Estação Hamburgo. Tecnomoda, a feira certa para proporcionar o desenvolvimento das indústrias de calçados, artefatos, vestuário, móveis, estofamento automotivo, decoração e demais artigos de moda e design para indústrias. Estaremos lá em Ribeirão Preto, segunda edição, já em outro local, duplicada. Feira apenas na segunda edição, 5 e 6 de fevereiro, Ribeirão Preto. A gente vai estar acompanhando e transmitindo para você, nosso telespectador, tudo o que acontece na Tecnomoda. Precisão em gestão tributária é com a equipe da Societex, prestando serviços tributários pontuais e adequados ao perfil e à demanda de cada cliente. Pelo CNPJ, eles fazem uma pesquisa sem compromisso nenhum e já lhe dizem na hora o quanto você vai recuperar de imposto mal pago, né, pago erroneamente, nos últimos 5 anos. Faça contato sem compromisso. O 51-3273-6821, lá no Instagram, arroba Societax, bem no português, para você localizar todo dia orientações e informações. Mercato, feiras e eventos potencializando o negócio. Seus próximos destinos já têm data, horário e local. 18, 19 e 20 de novembro estaremos lá em Gramado acompanhando mais uma edição da Zero Grau, Feira de Calçados e Acessórios. Inclusive o nosso Estação Hamburgo, direto lá dos pavilhões do Serra Parque durante os dias da Zero Grau. JG Serviços, segurança, monitoramento, zeladoria, limpeza e jardinagem, condomínios, empresas e residências protegem o seu patrimônio com a equipe da JG, limpam o seu patrimônio com a equipe da JG. Uma empresa que está aí no mercado há 25 anos, trazendo a você o que é de mais moderno em tecnologia para a segurança do seu patrimônio. Sebratel, global como a internet, gaúcha como você, Sebratel, é mais velocidade na sua internet, é fibra ótica sem surpresas, é felicidade limitada, simples assim, a Sebratel, que também está em Porto Alegre. Internet de qualidade é com a Sebratel. Já conosco também, HS Consórcios, uma empresa do Grupo Erval. Com HS Consórcios você pode, esse é o jeito mais fácil, rápido, seguro para realizar todos os seus sonhos. E a partir de hoje, eu aproveito para mandar um grande abração aí para o Leandro Colin e toda a equipe da KSA Contabilidade, soluções contábeis e compromisso com resultados sustentáveis. Uma empresa que vem da sua cidade lá, né, prefeito? Lá da cidade de Estância Velha. Estou recebendo aqui, entre os nossos convidados, 4 eleitos no domingo, reeleitos, na verdade, os 4 reeleitos para mais 4 anos, estarem lá representando a nossa comunidade. Prefeito da cidade de Estância Velha, que aumentou, a gente fazia contas aqui antes de iniciar o programa, exatamente 6 mil votos de 4 anos atrás. E atingiu 64,64% dos votos válidos, com 16.624. De 10.624 para 16.624. Diego Francisco, seja muito bem-vindo. Parabéns por mais essa conquista, por essa renovação, na verdade, com a comunidade de Estância Velha para mais 4 anos. Obrigado, quero agradecer o Cláudio por esse espaço, para a gente estar aqui conversando, agradecer também aos eleitores pela confiança
de nos reconduzir, né, a esse trabalho, a esse cargo. Estou muito honrado, muito feliz. Realmente trabalhei muito nesses 4 anos e esperava, assim, uma reeleição. Todos que concorrem esperam, né, Felipe? Mas realmente a gente aumentou bastante, foi 60% dos votos aumentados em relação à última eleição. Então a gente vê que está no caminho certo. Também cumprimento aqui o Cristiano Kohler, colega de bancada, ao Enio Brizola e o vereador Felipe Cumbral também. Muito bem, obrigado. Quero saber de como é que foi, né? Mais essa conquista aí. Ele é nosso colega aqui na Vale TV, vai voltar com o programa logo, agora pode, né? Agora vai poder Agora pode. voltar às atividades aí, trazendo sempre histórias interessantes no seu programa semanalmente. Felipe Cumbral, que se reelegeu para mais 4 anos, 3.382, tá certo? Exato, Parabéns exatamente. pela Obrigado. conquista, por essa renovação por mais 4 anos. Obrigado, Cláudio. Cumprimentar aqui os nossos colegas, uma bancada assim hoje com gente muito amiga, né? Prefeito Diego, meus colegas de Câmara, vereador Cristiano Kohler, vereador Enio Brizola, você, Cláudio, as pessoas que nos acompanham aqui na Vale TV e também o meu agradecimento, porque também estamos já há 2 mandatos, esse é o terceiro mandato aqui no Legislativo Hamburguense e pelos 3 mil, eu até usava uma frase que ontem o Kohler eu vi usar na tribuna, né? Só 3.381, porque um era meu, né? Então eu agradeço os 3.381. E ontem eu vi o meu colega Kohler, foi o campeão dessa legislatura, utilizar também essa expressão, achei muito legal. E é isso, assim, é um trabalho que a gente faz com muito carinho, com muito amor. É claro que a pré-campanha é mais intensa, mas o nosso mandato também é intenso, assim, durante, digo assim, não tem tempo, não tem horário comercial, não tem tempo ruim. Eu sempre digo, meu número de WhatsApp, metade de Novo Hamburgo tem, outra metade acha fácil. A gente assim gosta de. Então, assim, meu agradecimento, sim, porque toda eleição que a gente faz e quando faz uma votação bonita, a gente sente esse reconhecimento e na campanha foi um momento assim muito de receber esse carinho, essa atenção das pessoas. E tanto é que eu até pensei que ia parar, mas eu já comecei visita ontem, já fiz visita hoje, já fui para o bairro São José, bairro Rio Continua. Branco, bairro São Jorge, assim a gente foi. Muito bem, parabéns. Com 2.247, também foi reeleito vereador da cidade de Novo Hamburgo, a quarta já? Quarto mandato. Quarto mandato, né? Será o quarto Enio mandato. Brizola, a partir de 1º de janeiro, então, iniciando o seu quarto mandato consecutivo aqui na nossa comunidade. Parabéns por mais essa conquista. Obrigado, Cláudio. Saudar aqui o prefeito Diego Francisco. Saudar também meu colega vereador Felipe Cumbral. Meu colega vereador Cristiano Kohler, nosso campeão de votos. Saudar aqui a assessoria também, a Jordana, que é a assessora do, né, do Cole, Kohler, estagiário. saudar meu filho, fazem assessoria, Isso é. saudar meu filho Francisco, que aniversariou no dia da eleição. Sério? É, Mais um. dia 6, é o 6 de outubro. Eu só não entendi porque Brizolinho, porque ele é maior que tu. Brizolão? Você é mais cavalheiro do que Brizola. Não, dizer que é uma grata satisfação estar no Estação novamente, participando aqui com a bancada de colegas e também da cidade vizinha à distância. É importante trazer a região para o debate, Sim. né? Tudo que acontece nos municípios tem impactos na região. Exato. Então, eu acho muito importante a gente ter encontros sistemáticos, para debater a região. Eu quero agradecer primeiramente à minha família, quero agradecer aos meus apoiadores, à minha militância, que esteve muito empenhada, muito compromissada, com esta eleição, com esta campanha, melhor dizendo, e atribuo a eles uma grande parte na minha reeleição. Então, meu muito obrigado e agradecer a confiança da minha comunidade, boa saúde, que me dá a maior parte dos votos. E agradecer a todos os bairros, todas as temáticas que o mandato trabalha, né, que desenvolve, de acreditar mais uma vez, no nosso trabalho,
acreditar na nossa representação e nos dar, né, mais 4 anos de mandato, mais 4 anos que a gente vai prosseguir trabalhando muito com esperança, né? Sim. Né, com solidariedade, mas com muito trabalho para recuperar a nossa cidade. Muito bem. E o campeão de votos nesta legislatura, eleito, né? 4.038 ou 4.037 mais o dele. Isso aí. Cristiano Kohler, que também já vai para a sua... Na verdade, eu fui eleito 3 vezes como titular e uma eu fiquei de suplente. Uhum. Mas acabei assumindo durante 3 anos depois, direto. Sim. Então dá para dizer a quarta. Quarta vez. Parabéns aí pela conquista. Obrigado. Agradecer primeiramente ao Cláudio Alves pela lembrança e o convite de estar aqui presente na noite de hoje. Aí. Agradecer a presença do meu colega, vereador Lino Brizola, no qual um cara que eu conheci lá desde 2008, a gente é amigo, né, Brizola? A política faz a gente ser amigo também das pessoas. Sim. As pessoas acham que na política a gente é tudo inimigo, não. A gente é de lados opostos, partidos diferentes, mas a gente é amigo. E é uma amizade que eu quero levar para o resto da minha vida. Mesmo eu posso dizer do vereador Felipe Cumbral, que a gente já foi do mesmo partido. Exato. Hoje também estamos em partidos diferentes. Agradecer ao Felipe pela presença. E ao Diego Francisco, hein? E sobre o Diego eu quero falar para ele aqui, e para todos os ouvintes aqui, e os telespectadores também, que eu, vereador Cristiano Kohler, município de Novo Hamburgo, eu fui muito mais vezes convidado a estar presente na Prefeitura de Estância Velha, em eventos na Prefeitura de Estância Velha, do que no meu próprio município pela minha prefeita. Sério? Sério. Diego Francisco várias vezes veio até a Câmara entregar convites para que o vereador Cristiano Kohler pudesse participar, fosse convidado a participar dos eventos lá. Sim. Coisa que jamais recebi do meu município. A não ser do secretário Ralph, que é um dos poucos secretários que lembra que a Câmara de Vereadores existe. Uhum. É um cara que todos os eventos que tem na cultura ele faz convite aos vereadores. Agora a nossa prefeitura jamais lembrou que existia o gabinete do vereador Cristiano Kohler. Desculpa o desabafo, mas agradecer ao Diego Francisco por lembrar que a Câmara de Vereadores aqui, nessa legislatura, existiu. Porque para a nossa prefeitura, muitas vezes a gente foi totalmente deixado de lado. Hein? Agradecer aos 4.037 votos, pessoas que foram votar em mim, mais o meu voto, né? Também quero agradecer. Né? Por incrível que pareça, eu votei em mim. Eu votei em mim. Lembrou do teu nome? Muito bom. Mas, se eu disser para vocês, como é difícil a gente chega lá. Tu vê, eu mesmo botei o 11, 1, 1. Bah, eu achei que aparecia o nome dos vereadores, botei 7, 7, 7. Deu assim, olhei assim, não, eu mesmo. A gente fica. Pareceu o carão, né? Até que eu fiquei bonitinho lá, o Photoshop ajuda, né? Então, agradecer também ao Rodrigão aí, da Vale TV, que sempre lembra da gente. Vamos lá, Cláudio, vou ficar falando demais. Diego, tu é o mais jovem da região e vai permanecer por mais 4 anos, né? Nenhum mais jovem que tu se reelegeu ou se elegeu aqui na região. Vai continuar sendo o jovem da turma, hein? É, isso. Nós tínhamos ali a mesma idade também o Leonardo Pascoal, de Esteio, né? Sim. Mas então ele já estava na reeleição e agora... Até conseguiu colocar o Felipe, o seu sucessor lá, né? Então, acho que eu sigo aí o mais jovem. Não sei que idade tem. Mas o Esteio agora judiou do Pascoal, hein? É. Eu te acho bem mais novo. E gosto do Pascoal, mas... Ah, obrigado. O Pascoal que tem um pé aqui em Novo Hamburgo, né? Tá quase sendo hamburguês. Sim. É, isso aí. Quem é que fez o coração do Pascoal? É, isso aí. Mas isso aí, a gente segue então agora como jovem, né? E também, ao mesmo tempo, jovem, bastante experiência política. Porque eu acredito, esses dias eu somei, eu acho que é a sexta campanha que eu participo. Sexta é, já? Antes de você virar... 3 minha, né? Vereador, prefeito. Aí participei de uma campanha ali atrás ainda do Valdir. Uhum. E aí depois, no meio disso, 2 campanhas para o governador também, Eduardo Leite. Então, 6 campanhas. Uau! Então, apesar de jovem, já bem vivido, tem uma história, como diz, né? Como tem uma larga experiência. É, uma larga experiência. E é muito legal, muito gratificante. Eu gosto de todo mundo, me dou bem com todo mundo. Na região todo o trânsito, esses 4 anos foram assim, e daqui para frente não será diferente, né? Desde um partido ao outro, eu acho que todos assim têm um respeito e um carinho enorme. Tem divergência às vezes a política, mas enfim, isso deixa para o campo político, né? E a gente tem que realmente construir aqui regionalmente. Eu agradeço
ao vereador ali antes, realmente a gente gosta de mandar convite, né, dos eventos, das festas lá que a gente tem no município, não só para Estância Velha, porque a cidade aqui muitas vezes é uma rua que divide a cidade. Só a rua Rincão. O exemplo ali, de, né? Novo Hamburgo, Estância Velha é a rua Rincão. Um lado é Novo Hamburgo, outro lado é Estância Velha. Mas aí quando a gente vai para Evoti, é curioso, porque é na mesma rua. Então até o número 100 é Estância Velha, e o 101 em diante é Evoti. Então é um muro que divide as duas cidades. É o mais curioso ainda. Por isso que eu acho que a gente tem que trabalhar muito forte na região. E talvez por eu ser jovem mesmo, então, né, tem essa coisa de leveza, de brincadeira, de... Sim, na hora que tem que ser sério, a gente é sério, de ser responsável, a gente é responsável, mas também quando pode brincar, a gente brinca, né? E eu tenho todo mundo como amigo aqui, então, realmente, ainda sigo sendo mais jovem da região. Tu, automaticamente, no domingo à noite, quando tu, né, baixou, tá, conseguimos, era o objetivo teu e de toda a tua equipe, mas tu chegou a analisar os motivos que te deram mais 4 anos, que te deram essa renovação e essa ampliação de voto? Foi de fato o trabalho, vestir a camiseta, ser mesmo de verdade o prefeito da cidade? Sim, 4 anos atrás, né, quando fui eleito, a gente fica muito grato, muito honrado, mas eu tinha 30 anos e agora com 34 eu fiquei mais emotivo também, né? Então quando eu recebi ali a apuração, o partido já colocou, olha, tá eleito, não tem mais volta pelo tanto de voto que tem, a gente já, mas mesmo assim... Eu esperei o resultado oficial ali do TRE, do TSE, para comemorar. E aí, quando trancou novamente, ficou trancado na Estância Velha, 1,87%, e ficou por meia hora, uma hora assim. E aí, daqui a pouco, ele avançou. Exato, inclusive nós estávamos aqui, deu 1% e pouco e parou no 1%. Parou, depois já foi para 80%, é? 90% e 100%. Então, passamos por isso aqui também. Aí, realmente, assim, aí saiu um peso assim, de cima, né? Porque aí tu vê que tudo aquilo que tu planejou os 4 anos, ele foi concluído com sucesso, né? Sim. Porque tu trabalha e se tu vai numa reeleição, o mínimo que tu espera é... Enfim, é a reeleição, é aquela vitória. E aí a gente conseguiu isso, então tu pensa assim, poxa, missão cumprida, né? Entre erros e acertos, entre as dificuldades que tivemos no mandato, acertamos mais do que erramos. Foi um mandato muito difícil. Eu não lembro na história, nos livros ou no próprio Google, de ser um mandato tão desafiador. Escutei isso até de políticos mais velhos. Sim. Teve o Covid, que foi muito forte em 2021. Depois, na nossa região, aqui teve a dengue. Eu mesmo nunca tinha ouvido falar da dengue nesses 34 anos, né? E aí, do ano passado para cá, veio muito forte. E aí, do ano passado para cá, também a enchente, assim, que foi muito difícil regionalmente. Obras pararam, a chuva atrapalhou obras, a chuva estragou o telhado de posto de saúde de escola. Então, foi desafios grandes para a eleição. Mas a gente conseguiu, no final de tudo isso, ter a confiança da nossa comunidade e a gente foi muito bem, né? Aumentamos em 60% a votação da primeira eleição. Outra vez eram seis candidatos, acho que eram 5 candidatos, e agora eram 5 candidatos também. Uhum. Então, difícil, né? E aí a gente que é governo, quem está se candidatando contra, está se candidatando contra porque acha que está ruim o governo. Então eles vão ser oposição, sim, né? E eles vão bater. Então tem 2 ou 3 debates ali que eu não fui, porque eu fui em 1, fui em 2 e era 4 contra 1, entende? Aquilo acabava, vamos falar de proposta? Ninguém falava de proposta. As pessoas seguem batendo, atacando e a gente consultava o eleitor, o que, que tu espera do seu candidato? 90, 95% dizia, eu quero... proposta, né? Eu quero saber do plano de governo, eu quero saber o que vai fazer em relação ao hospital, à saúde. E a gente ia nos debates, eram só ataques, assim, era uma coisa orquestrada, 4 contra 1. E até quando não tava, a pergunta não era relacionada a mim, eles batiam igual, era difícil. Mas enfim, a gente, né, cabeça firme, pé no chão, na rua pedindo voto, respeitando a todos. E agora a gente vai governar para todos os 50 mil habitantes. Diferente se votou ou não, se estava na mesma coligação, no mesmo partido ou não, a gente vai governar para todos. Então o diálogo já começou, né, dentro da prefeitura, com partidos, com vereadores eleitos, também os vereadores atuais agradecendo esses 4 anos. E é isso, muito trabalho, muita dedicação e coragem, né, para fazer o que tem que ser feito. Muito bem, parabéns aí. Eu acho que sem dúvida alguma é reflexo dos 4 anos de trabalho que resultou nesse resultado que a gente pôde conferir aqui no domingo. Felipe, foi nessa vez que tu trocou o partido? Uhum. Teve essa, tu percebeu alguma dificuldade ou não? Ou aquele teu trabalho já de 2 legislaturas não deu,
dificuldade nenhuma nessa questão. Não, eu não senti, com referência ao partido, até porque eu já fui do PSDB no início da minha trajetória, primeira uhum. oportunidade, mesmo que não tinha sido eleito, as pessoas sabiam, né, do meu trabalho naquela época dentro do PSDB. Claro, eu digo que a questão de número, não é? Porque as pessoas te viu até um número automático, né? Daí muda tudo isso. Não, eu penso assim, nós acabamos optando por investir menos na propaganda visual, que olhando agora, dizer, pós, eu até teria feito mais, porque uhum. em outras campanhas a gente fez, mas nós tivemos duas coisas novas. Uma, que na eleição passada não podia ter placas. Sim. Então, quem teve placas desobedeceu a lei, mesmo que trabalhava numa casa legislativa. E eu passei duas campanhas tendo muita placa, mas também sabendo o custo do material visual. Agora, também tem uma questão, claro que mesmo a gente pensa em tudo que a gente conseguiu propor, trabalhar esses anos, materializar, e o quanto a comunidade viveu e sentiu isso e nos transmitiu isso. Agora, como na última eleição eu tinha sido mais votado, eu passei uma campanha inteira ouvindo das pessoas assim, mas só tu já tá eleito, bah, tá bom, veio aqui o candidato tal e disse que tu já tava eleito, até aqui a gente tá dividindo em casa e tal. Eu disse, não é essa a questão. Fui mais votado para esta legislatura. Então, assim, até teve um caso que teve uma senhora que falou, depois o marido dela ao lado, assim, na visita, disse, não, mas espera aí, se o Felipe, se todo mundo pensar em cada família, que o Felipe já está votado, já está eleito, e a gente começar a dividir, e aí? Né? E se faltar? Né? Então, agora, claro, a gente, mesmo que houve uma diminuição em parte, houve sim a maior parte da continuidade daqueles que uhum. já nos apoiaram em outras oportunidades. Claro que a diferença é que uma eleição a vereador, ela é a mais disputada. Sim. Então é muito comum isso, que as pessoas têm... Mesma casa, tu pega sim, várias votos. Sim, teve vários casos assim de pessoas que, Felipe, eu vou votar em ti, mas a minha esposa tem um colega, uma colega, por exemplo, de trabalho. O meu filho teve um colega de faculdade. Sim. É difícil muitas vezes você ter a unanimidade dentro de uma família, especialmente das famílias maiores. Né? Ao contrário de prefeito, por exemplo, que daí exato, toda a família, né, vai no prefeito. Eu até ia fazer uma brincadeira, porque o Brizola, eu sei que é de uma família numerosa em irmãos, né, Brizola? E provavelmente também de sobrinhos, sim, e cunhados, sim, e cunhadas. Eu não tenho tantos irmãos, eu tenho dois, só que meu pai tem 67 primos irmãos e minha mãe tem 71 e quase todos residem em Novo Hamburgo, né? Mas uma coisa que eu já aprendi nesses anos de política também, não é simplesmente o fato de ter uma família grande, é também de ter sempre eles junto conosco, né? É de poder pedir o voto e depois de eleito continuar nesse contato, continuar nessas visitas. Eu até sei que é muito difícil, os colegas aí, o próprio Diego também, mesmo na condição de prefeito, com certeza também pode atestar que é difícil você conseguir, mesmo até em cidades menores no ponto de vista de população, você conseguir ir visitar e revisitar periodicamente todas essas pessoas. Né? Agora, a gente tenta e gosta disso, e gosta do que faz. Então, de fato, foi novamente uma experiência incrível, como é uma campanha. Eu disse para algumas pessoas, agora dizendo que na Vale TV fica mais público, mas eu passei 40 dias de uma pré-campanha, de segunda a segunda, e 46 dias, ou quantos, né, em torno disso que deu a campanha, também de segunda a segunda. Mas o nosso mandato a gente gosta de fazer de segunda a sábado. Então é só acrescentar um domingo. Então eu vi que ontem na Câmara, né, que foi, estávamos na primeira sessão, pós, estava todo mundo num clima assim de, claro, felizes, né, nós aqui, né, porque recebemos esse carinho, esse apoio novamente da comunidade, agora numa canseira que tipo, vamos com calma, pelo menos esses próximos dias aí. Lança-me-se já, onde Manchoff, sempre trabalhando. Só uma questão, só que eu queria dizer ainda, o Kohler falou uma questão e agora eu vou complementar. Sábado ainda almocei num restaurante aqui no bairro Rondônia e muitas pessoas amigas,
pessoas muito especiais. E aí chegou uma menina que eu tinha palestrado numa escola para ela. E aí tava o vô e a avó dela, que são meus eleitores. E aí ela tinha uma pergunta, ela perguntou: candidato, pode votar no próprio candidato? Ah, sim, querida. Aí eu disse: pode sim. E eu acho tão lindo isso, as crianças, a participação. Já se envolvendo. Eu tenho um amigo, hoje liguei para um amigo lá em Farroupilha, no Desvio Blaut, e ele dizendo que a mãe dele, com 96 anos, até compartilhei isso com o Thiago, com 96 anos foi votar. Então, assim, desde aquele pequeno, sim, que quer acompanhar o pai ou a mãe, até aquele mais idoso, como a gente tem grandes exemplos muito bonitos dentro da democracia, né, e das eleições e dos pleitos que a gente vive. Muito bem. Brizola, sem dúvida alguma, essa reeleição é o... Porque a gente até comentava no domingo, tu esteve aqui, foi um dos convidados, a gente comentava sobre qual a perspectiva, né, dos 14, uhum, 12 concorrendo. Dos 12, a gente calculava 6 renovações, mas acabou sendo 4 apenas, né, de 12 candidatos atualmente vereadores, apenas 4. E são 10 novos vereadores. 5. 2 já seria, sim, né? 5 se reelegeram. 5? Uhum. Uhum. E 9. Mais o Ica e o Ito. É. Nós 3, o Ica e o Ito. Isso, é 5, 5. Uhum. Foi 9 novos daí. Isso se deve a, de fato, querer renovar, pelas mudanças também na majoritária? Qual é a ideia do Brizola referente a isso? Eu acho que tem questões relativas ao posicionamento dos vereadores, das vereadoras, no último período, que a comunidade não esqueceu. Ah, sim. Vamos relembrar aqui a questão do IPTU. Uhum. Então, isso houve uma grande lembrança permanente nas mídias sociais, nas, sim, redes sociais. Constantemente eu recebi algum material de divulgação, né, uhum, desta pauta. A segunda também é que tem um desgaste, sim, grande assim também com relação à atual gestão, né? A transferência do tratamento do câncer daqui do Hospital Regina para Taquara é algo que a comunidade também não aceitou, não, sim, esqueceu disso, né? Então, digamos que a conjuntura política, né, é o reflexo disso. Eu acho, na minha opinião, está intimamente ligado, uhum, né, às questões das votações também dos vereadores. Eu acho que teve um reflexo, sim. Sim. Né, a própria questão da situação da saúde, a questão do transporte coletivo, que é uma questão que ainda impacta muito negativamente na cidade. Uhum. Então, assim, todas estas pautas, creio que atrapalharam os vereadores da base. Mas também acho que tem questões de disputas, né? De disputas locais, regionais, né? E disputas setoriais. Hoje as igrejas estão intimamente ativas na política, sim, né? Principalmente as igrejas pentecostais, né? Então, e aí é uma disputa hoje de muitos candidatos, às vezes disputando o mesmo território de votos, né? Então isso também tem que ser levado em consideração, né? Então eu quero acreditar que os vereadores que eram da base, que são da base da prefeita Fátima, carregaram um fardo difícil de carregar e acabaram, né, acabaram também se desgastando. Uhum. Okay. Né, essa é a avaliação. Agora, bom, reflexo, sim. Mas aí tem uma outra situação também, que dentro dessas lideranças, por exemplo, há candidatos que já não são candidatos da primeira, que são candidatos que vêm lutando, que vêm, uhum, assim como os vereadores têm mandato, né, a militância política das pessoas, elas não param, né? Elas permanecem ativas nas suas bases sociais de construção, né? Então, também tem isso, assim, tem o trabalho daqueles que querem, né, que buscam
na cadeira de vereador. Sim. Né? Então tem o esforço também de cada um. E claro, e tem o peso, né, das questões de representação. Por exemplo, é o outro candidato, o Preto, que é um dos mais votados, do Novo, né? Sim. Ele só não fez legenda. É. Né? Mas é um cara mais votado. E quem é que... com quem que ele está ligado, com quem que ele representa. Então tem tudo isso, assim, também, né, que traz essas... E ele não fez uma campanha muito de rua, ele fez uma campanha, né, de redes sociais, o mesmo método, né, que é utilizado. Então tem todas essas questões que também envolvem, né, a representação, o apoio político que cada um recebe também tem influências isso. Acaba influenciando. Uhum. Então é um somatório. Sim. Né? É um somatório. Mas creio que o que mais prejudicou foi as questões, né, das pautas que a prefeita apresentou na Câmara de Vereadores. Deu esse pautas negativas, né, que deu esse reflexo. Muito bem. Coleiro, eu sei que tu guarda todas as tuas votações, né? Tu chegou a fazer esse cálculo agora de o quanto mais tu fez referente à última? Deu quase 1.600 votos. De diferença? Eu fiz 2.408, isso, e agora eu fiz 4.038. Olha aí, ó. É. Minha primeira eleição eu fiz 1.063, aí a segunda 2.069, aí a terceira eu fiz 1.770, aí eu diminuí. Uhum. E aí na outra eu fiz 2.408. E agora daí 4.038, daí, uhum, nessa eleição. E quero aqui também agradecer a todas as pessoas, meus amigos que estão assistindo aí, que estão... Tem diversas manifestações, daqui a pouco eu vou tirar um tempo só para isso aqui. Estão torcendo bastante pelo nosso mandato aí, que a gente faça um mandato como foi feito durante esses 4 anos aí. E agradecer a minha família especialmente aí. Escutei atentamente a fala dos colegas vereadores e eu sempre gosto de falar da família também. Sim. Porque a primeira pessoa, disso eu digo para todos os candidatos. Ah, eu quero ser candidato a vereador, candidato a prefeito, candidato a qualquer cargo que seja. Conversou com a tua família, por quê? Converso com eles primeiro. Porque são os primeiros a sofrerem, os primeiros a sorrirem, os primeiros a escutar um monte de falácias, às vezes. É. Que todos os políticos são iguais, que todos são isso, que todos são aquilo. São os que mais sofrem. Eu tive até uma vez um estresse na escola do meu filho, porque uma pessoa ligada à escola falou, meu filho, ah, o teu pai, não sei o que, não sei o que. Eu falei assim, olha, não tem que estar falando coisa pro meu filho. Meu filho tem 7 anos, é uma criança. Que ele pega vai e fala bem, liga para mim, manda mensagem para mim, não tem que estar falando com uma criança. Então acaba às vezes acontecendo essas questões, né, meter a família no meio. Então aqui, parabéns à família de todos os candidatos aqui que estão aí, escutando coisas boas, mas também, infelizmente, escutando algumas coisas ruins, porque na política tem gente ruim, tem. Não, onde é que não tem? E que nem eu digo para as pessoas lá, ah, eu não vou votar em ninguém, porque, ah, é que ninguém merece o voto. Amigão, se tu não votar em alguém, alguém vai ser eleito. Aquela cadeira lá não vai ficar vazia. É. Alguém vai sentar naquela cadeira. Pode ser só 14 vereadores, os 14 vereadores vão sentar lá. Então tu tem que escolher um que tu julgue que seja o menos pior, ou aquele que te possa te representar. E não é fácil, não é fácil, não é fácil tu colocar teu nome nas urnas ali. O que eu mais vejo nas redes sociais é advogados. Tem advogados, tem críticos, juízes. Tem juízes, isso aí que te julga ali. Mas daí na hora de colocar a carinha lá para ser votado, não colocam. E quando colocam, aí vão lá e fazem 100, 200 votos. Que não digo que é uma vergonha fazer 100, 200 votos. Mas para quem diz que quer mudar o mundo, isso e aquilo, vai lá, 200 votos, 100 votos. Sabe, é complicado. É triste, triste. E falando assim, também gosto muito de agradecer aos outros 14 vereadores da nossa composição. Porque se nós, vereadores, estamos aqui eleitos, é porque, na minha coligação, por exemplo, nós tínhamos 15 candidatos. E então, fui eleito com mais 2, Caju, sim, vereador Caju, e também Cadeza Guerreiro, que foram 2 grandes surpresas agora. O Caju já tinha sido, ou tinha várias passado, vezes, né? Várias vezes, suplente. Ele chegou a passar já pela Câmara. Ele fez... A Deza é a primeira vez. A primeira vez da Deza. Acho que o Caju não tinha feito 1.000 votos na outra, agora ele fez 2.000 e poucos votos aí, ele mais que dobrou. Também. Então, quer dizer que nós três elegemos vereadores, porque, digamos, tinha mais 12 pessoas nos ajudando
a fazer um número X de votos para eleger o número de vereadores. Sim. Então, eu quero agradecer a todos os vereadores da nossa coligação, todos os outros 14 vereadores, né? Mais um, 15 comigo. Muito bem. Então, eu preciso fazer um intervalo, uma volta, eu vou dar uma atenção aqui aos diversos recados, vou tentar aqui ler todas as manifestações através da nossa live. Você aproveita o intervalo para enviar também a sua manifestação aqui aos nossos convidados. E nesse intervalo, o Vitor, prepara aí uma chamadinha. A Shana Miller vem a Novo Hamburgo nessa sexta-feira comemorar os seus 20 anos de carreira aqui no nosso Teatro Municipal. E ela enviou um vídeo para mim pedindo, né, para a gente poder divulgar esse show que ela vai realizar aqui. E ela tem uma chamada, então, para essa sexta-feira. Roda o vídeo da Shana, intervalo, e a gente volta para o segundo bloco. Oi, pessoal da Vale TV. Que alegria poder estar aqui conversando com vocês para fazer esse convite muito especial. Nessa sexta-feira, dia 11, eu vou estar em Novo Hamburgo, no Teatro Carlos Magno, levando a minha comemoração de 20 anos de carreira num show chamado Canto de América, um show basicamente todo em espanhol que faz esse percurso dos sons e sotaques da América Latina, trazendo canções que são minhas referências, artistas que são minhas referências para o palco com uma super banda. Christian Sperandir no piano, Bruno Coelho, Giovanni Berti na percussão, Felipe Barreto no violão e Guilherme Goulart no acordeon. Fica um convite especial para vocês. Também acho importante destacar que o show tem ingressos no Simpla, preços acessíveis, também o ingresso solidário, em que se pode levar a doação de alimentos ou também produtos de higiene, que serão destinados a instituições que cuidam de mulheres. E, além disso, um show inclusivo. Além da tradução em libras, da audiodescrição, o show também está priorizando as famílias neurodivergentes, com abafadores de som e também objetos sensoriais. Eu espero por todos vocês, nessa sexta, às 8 horas da noite, em Novo Hamburgo, no Teatro Carlos Magno. Um beijo. Chegou a hora de ser global com a Sebratel. Internet rápida, segura, links de IPs dedicados, data center e muito mais. Na Sebratel, contamos com uma equipe qualificada para atendimento exclusivo e suporte local. E na busca de soluções para as mais diversas necessidades. Contamos com uma rede de empresas parceiras por todo o Rio Grande do Sul. Assine Sebratel e viva o sucesso do seu negócio. Seus projetos são ambiciosos? Então invista com segurança. Desde 1993 no mercado, HS Consórcios traz credibilidade para os investidores. Acesse o site e faça uma simulação. A segunda edição da Tecnomoda está confirmada e esperando vocês aqui. A Tecnomoda é um evento para você que é empreendedor no ramo de couro, moda, designer, moveleiro, tapeçaria automotiva, entre outros. E na Tecnomoda você terá acesso às maiores novidades e tecnologia para componentes de produção e tornar a sua empresa cada vez mais produtiva, moderna e lucrativa. E a segunda edição será nos dias 5 e 6 de fevereiro de 2025 em Ribeirão Preto, São Paulo. E temos muitas novidades, como a Tapeçaria do Futuro, onde profissionais renomados da área irão transformar o interior de dois veículos especiais e ao vivo. E para mais informações, acesse feiratecnomoda.com.br. Fundada em 2009, a KSA demonstra sua proatividade diariamente, através da constante busca em estudar as melhores estratégias para o crescimento dos seus clientes.
VR Token é um aplicativo completo, desenvolvido especialmente para oferecer segurança e tranquilidade para a sua vida. Com o QR Token, você tem acesso rápido e simplificado aos principais itens de segurança. Dá para acessar as câmeras das áreas comuns, enviar convites para os seus visitantes e até mesmo transformar o seu celular em uma chave única de acesso. E tudo isso com criptografia de ponta, o que garante o sigilo e a proteção dos dados de todos os usuários. Baixe agora mesmo na loja do seu aplicativo e simplifique ainda mais a sua vida. Estamos de volta ao vivo aqui nos estúdios da nossa Vale TV. Obrigado à minha amiga Shana Miller pelo convite. Sexta-feira agora aqui no nosso Teatro Pascoal Carlos Magno, o show dela comemorando aí os 20 anos de carreira. Vou tentar aqui dar uma atenção aos nossos participantes pela nossa live no Facebook. A Michele Rodrigues, meu vereador, Kohler. Alexandre Bastos, boa noite, prefeito de Estância Velha. Que não deixou aumentar o IPTU quando outras cidades estavam aumentando, viu? Só, prefeito. São coisas que marcam e eles guardam, e eles guardam. A Michele Rodrigues, vereador, mais votado eleito, Cristiano Kohler. Maristela Ramos, meu vereador, Cristiano. A Dayana Kohler, boa noite. A Cíntia Brenner, aqui, ó, nosso querido vereador Kohler, orgulhoso. Orgulho, diz ela aqui, né? A Cíntia. Souza Oliveira, Josiane Souza Oliveira, meu vereador Kohler. A Denise da Silva, Cristiano Kohler, esse é o cara, humilde e batalhador, és muito merecedor. Os números dessa eleição são resultados do trabalho que vem fazendo até aqui. Parabéns. Michele Rodrigues, muito orgulho de ter na cidade um vereador tão maravilhoso que se. Kohler, Matheus Gustavo, boa noite, DJ Matheus Gustavo, Cristiano Kohler, a Michele Rodrigues aí com a palavra, nosso preferido, Kohler. Carmen Brenner aqui, ó, só agradecer a todos que acreditaram no trabalho do Cristiano, que sempre foi muito transparente e honesto, viu? Essa é a primeira dama. Essa pode atestar. A Rafaela Nitz, Kohler, o vereador eleito mais votado, resultado do baita trabalho que faz. A Jordana Eudes está aqui, né? A nossa colega. Sou suspeita porque conheço essas cinco figuras e, além disso, sou entusiasta do trabalho dessas pessoas. Todos unidos pelo mesmo propósito, fazer o melhor para a comunidade. Kohler, um prazer trabalhar contigo. Muito bem. Um cara honesto, trabalhador e dedicado. Tu és merecedor de tudo que está colhendo. Maria de Lourdes de Freitas, parabéns, sucesso, você merece. Kelly Becker, grande amigo e merecedor desses 4.037 votos. Mais o dele. Mais um. A Nair Moraes aqui, ó, está na escuta. Márcia Ramires, parabéns, nosso vereador Kohler. Elizabeth Batista, sem dúvida, muito merecedor esses 4.038 votos ao nosso vereador Kohler. Rodrigo Refeições. Dali Kohler, parabéns. Cari Fátima, orgulho de ter Cristiano Kohler como nosso vereador. Gente do povo, cara super humilde, gente boa. Bora lá, meu amigo, muita luz no teu caminho, assim também na trajetória política em prol do povo. Antônio Hélio Kohler, papo. Estou assistindo. Pai do Kohler, ele botou aqui. Meu pai e meus filhos fazem por mim, olha. Ele, pai do Kohler, ele era o seu Antônio, era conhecido como seu Antônio, agora ele é o pai do Kohler. Elizabeth Batista aqui, orgulho do pai. Nair Moraes,
que manda um abraço para todos que venceram. Obrigado. Marcelo Santos aqui, ó. Kohler, meu grande amigo, cara honesto, que sempre honrou com os princípios, merecedor de toda essa experiência, de toda essa excelente votação. Parabéns, meu amigo, que sempre seja esse homem de caráter. Adriana Kohler, boa noite. E humildade e honestidade do meu irmão, que conquistou 4.038 votos. Te amo, meu irmão. Que Deus sempre te abençoe. A Juliana Schroeder, orgulho de ter votado em ti, meu amigo. Adriana Kohler, que é sempre verdadeiro nas palavras. Família em peso. A família está em peso aqui. Temos orgulho de ti, meu irmão. Júlia Schroeder, O Wind Banner está lá ainda, está no meu pátio, em homenagem. Agora pode estar no pátio, a gente não podia estar no pátio, agora pode. Sempre unida, nossa família, muito abençoada. Muito bem, são as manifestações aqui. O Samir, nosso colega, toda quarta está com a gente aqui. Meu amigo Cláudio, boa noite, saúde a todos da bancada. Acho que houve uma renovação profunda em Novo Hamburgo, mas eu reforço que onde moro não tem água pública, não tem esgoto, nem ruas pavimentadas. Como é que é? É o único local que não tem água da Comus, acho. Exatamente, e nem mesmo a devida atenção ao último local verde da cidade. Alves mesmo assim, do Vale, ele escreve. IPTU, e quem mora no centro... IPTU de quem mora no centro. Né? É. Será que não tem, não vem isso? Alpes do Vale. Então, Alpes do Vale. Olha, vamos dar, já tem demanda aqui para os nossos vereadores aqui, ó. A Juliano Ferreto, prefeito Diego, exemplo de boa administração e competência. Ângelo Houston, parabéns à bancada, estamos juntos, Felipe. Obrigado, Ângelo. Giana Koch, parabéns, Kohler, orgulho do meu voto. Paula Torres Gasparetto, orgulho do meu vereador. São as diversas manifestações aqui na nossa live. Muito obrigado por todas as manifestações. Diego, automaticamente é gratificante, mas também vem aquela preocupação do compromisso, né? Porque se a comunidade, inclusive, acresceu 6 mil votos na tua pessoa, o compromisso de estar na frente, mas é uma cidade de extrema importância na nossa região como Estância Velha. Sim, sem dúvida. Então, Estância Velha, diria que é uma cidade mediana, de médio porte, quando comparada a Novo Hamburgo, a São Leopoldo, e quando comparada a outras ali, né, a Lindolf Collor, que é bem menor, então vamos dizer que ela é mediana. O compromisso, ele aumenta, né? A gente sabe do desafio e sabe a expectativa que essas pessoas depositam na gente. Elas ficam numa expectativa gigante de que se foi bom, agora vai ser muito maior. E é claro que a gente também quer corresponder e conquistar mais pessoas para o nosso lado. Sendo assim, essa semana foi de muito trabalho, fiquei de férias até domingo e é engraçado quando as pessoas me perguntavam alguma coisa da prefeitura, eu dizia, eu estou em férias, me dedicando à campanha. Se puder falar com a pessoa lá, né? E indicava, sim, o telefone do setor. E eles diziam assim, boas férias, bom descanso, né? Ah, é, não. Eu tô com meu braço duas cores aqui, a da televisão pegou bem, olha lá, ó. E vai demorar dinheiro essa cor. Emparelhar isso aí, sim, vai longe. Vai longe, meu braço tá escondendo aqui, porque parece aqueles picolé de mini saia. Né, eu só caminhei bastante, né, massei barro, pisei na terra bastante lá pedindo voto. E agora sim, então passou. Segunda-feira já de muito trabalho, muita dedicação, ontem e hoje, e amanhã a gente segue com agendas. Então eu já vou no hospital, vou ver lá como é que está o projeto, então, para a gente ampliar e construir um novo hospital. E depois também na quinta já tem uma agenda no Badesul, em Porto Alegre. Opa. Hoje uma deputada já ligou dizendo que garantiu um recurso para investimento no hospital. Então eu vou trabalhar muito, né? Não só os 4 anos, mas daqui para frente. A gente engata a quinta marcha agora e não para mais. Vai como até é que está o acesso lá? Tá. Como é que tá? Porque a chuva atrapalhou muito aquela obra. Muito, né? A chuva atrapalhou demais. Então a chuva atrapalhou na entrada da cidade, um novo cartão postal de visitas. E muita gente vem da região, ele vem de Voti, vem de Novo Hamburgo, vem de outras cidades, caminhar, porque ficou um espaço muito bonito e muito seguro. E aí a chuva acabou atrapalhando. Por quê? Porque chovia e não tinha como trabalhar. Muitas vezes o serviço ele era desfeito e tinha que ser refeito por conta das altas chuvas, o volume de água. E aí
A pessoa dizia, tá, mas agora parou de chover e não tem ninguém na obra. Mas muitas dessas pessoas são moradores das áreas afetadas pela enchente. Então, eu não tinha como exigir da empresa, sendo que a empresa dizia, olha, o meu operador, ele está dormindo num pavilhão, num ginásio, ele não está com a comida adequada, ele não tem roupa, né? E ele não tem também onde deixar o filho, a filha, porque na creche está fechada. Então, assim, mas a obra, ela tá liberada. Agora a gente vai fazer, é o lado da saída, o recapeamento asfáltico, mas é muito mais rápido daí, né? Uhum. É só tira o asfalto e bota o asfalto novo em cima. Então isso é muito rápido mesmo, questão de uma semana, ali, duas, três semanas, no máximo, vai estar pronto. E aí o meio canteiro ali vai ser feito a sinalização, a pintura e também a iluminação, que vai ser um charme, vai ficar muito bonito mesmo, né? Vai ser um cartão de visitas da cidade. Sim, a prioridade do nosso governo é isso, é acabar as obras que a gente começou, são muitas obras, né? Então por isso que eu dizia, é hora de dar continuidade nesse governo, porque é hora de dar continuidade nas obras que estão em andamento. São quatro postos de saúde, nós temos nove na cidade, um a gente entregou e tem quatro em construção. Aí tem uma obra do hospital, que vai ser três andares, é gigante aquela obra do hospital, e aí duplicação da entrada da cidade na rua Portão, divisa com Portão e divisa com Novo Hamburgo. Uhum. Então, e agora a gente vai buscar recurso lá, um recurso bem alto para fazer a Avenida 1º de Maio. Ela liga ali da Seta até o bairro Campo Grande, né? Ela chegou já a ser projetada como uma extensão da 448. Como a 448 vai até Portão, a gente vai buscar o recurso para fazer essa obra, porque o desenvolvimento da cidade passa por ali. Então, compromisso aumentou, a votação aumentou, a gente sabe disso, e vai ter muito trabalho, muita dedicação para que a gente honre, enfim, esses votos, né, e corresponda à expectativa do eleitor. Muito bem, parabéns mais uma vez. Felipe, muito trabalho, renovação para mais 4 anos. Sim, a sequência. Eu vejo que a gente tem pautas muito importantes na cidade, e uma delas é a oncologia. Quer dizer, eu até dizia agora de bastidores, né? O pior desastre, não só dessa administração da Fátima, quanto dos últimos anos da história de Novo Hamburgo, foi ter perdido a oncologia para Taquara e terem ainda burocratizado o processo. Então, a pessoa está com câncer, está numa situação difícil e aí precisa agora encaminhar exames por Campo Bom, pegar lá um registro em Taquara, levar de volta à prefeitura, fora a questão, né, do transporte. Então, foi lamentável, foi uma falta total de empatia da prefeita e das pessoas. Da maneira que aconteceu. Né? Não, foi tudo que a Regina Dahl, ex-presidente da Liga de Combate ao Câncer da cidade de Novo Hamburgo, dizia, aconteceu. Né? Não zerou a fila, e o plus que a cidade não queria, a prefeita não queria pagar, está pagando hoje. Então, assim, a gente, claro, vai ficar também solicitando a nova administração, e eu vejo que esse é um dos pleitos mais importantes, né? O próprio deputado Redecker, que tem sido um apoiador do nosso mandato, mesmo antes, né, de estar no PSDB, que conseguiu, que garantiu recursos, inclusive para o anexo 2 do hospital, que também no início não era para isso, foi adaptado em cima do laço pela prefeita quando viu o tamanho da proporção do estrago que ela tinha promovido. E então, essa para mim é a pauta maior. Agora, é claro, nós temos diversas pautas e melhorias que a gente vai solicitar, né, para a nova administração, né, para o Gustavo Fink, nosso colega, eleito prefeito, e para o seu vice, Gerson Haas. Então, assim, está estreando na política, né? Exato. O Gerson ele é um gestor reconhecido, foi do sindicato também, né, dos patronal, exato. Então a gente já acompanha há muito tempo o trabalho dele. E ontem já estiveram na Câmara, a gente falou assim do quanto esse trabalho agora dessa nova Câmara que vem e dessa nova administração que vem, a gente sempre tem que somar esforços, como falávamos, né, Brizola, na sessão de ontem, independente das ideologias e dos partidos. É que agora, a partir de 1º de janeiro, não existe mais partido. Partido é Novo Hamburgo. Não, e tem que acabar isso em Novo Hamburgo, de vir recursos de emendas parlamentares e perderem.
Ah, porque é o deputado tal, porque é o partido tal, emenda parlamentar que vem, tem que aplicar, tem que ter projeto, sim, e tem que ter serviço, e tem que ter obra, e tem que ter retorno, né? Tem que parar jurídico, tá errando 6, 8 itens da licitação do transporte público, tem, errando a licitação lá do anexo 2, e aí depois dá isso. Aí depois a cidade fica nesse... Então, assim, é o que a gente também deseja para a nova administração e torce. E também no que está à nossa disposição, a gente vai ajudar no que for possível. Muito bem. O prefeito já deixou bem claro ontem que é aberto a todos os partidos, né? Que não vai existir partidos a partir de 1º de janeiro. O partido é Novo Hamburgo. Na tua visão, Brizola. A minha visão é a seguinte, né? Eu vou estar trabalhando muito agora para a efetivação das obras de prevenção às enchentes. O governo federal liberou 19 milhões de reais para a reestruturação do dique da Santo Afonso. Já liberou mais 14 milhões de reais para a construção da bacia de retenção no Arroio Luiz Raul. Mais 7 milhões para a construção da bacia de retenção no Arroio Guarani, que são obras estratégicas, né, para a prevenção. Importante dizer que o Arroio Luiz Raul não tem casa de bombas, ele deságua diretamente no Rio dos Sinos. Ele é o nosso maior arroio, ele tem 18 quilômetros de extensão. Ele vem lá do Morro da Roselândia, Passa por todo o município, recebe contribuição de Estância Velha também, e vai até o Rio, né? Então essas obras elas serão importantíssimas para que a região... De que maneira vai ser executado isso? É a prefeitura que faz com o verba federal? O recurso já veio, né? Agora a prefeitura tem que apresentar os projetos. Ah, sim. Né? Tem um recurso já para as sondagens, né? Para verificar qual é a situação atual do DIC. Então essa é uma das prioridades, porque as pessoas hoje, um volume maior, um pouco maior de chuvas hoje já estão, sim, preocupadas, porque... Qualquer chuvinha, não é? A marca da enchente não está só nas paredes das casas, ela está na alma das pessoas. Então, de fato, assim, um esforço que a gente precisa fazer. O segundo, assim, e dentro de uma ordem também de grande importância, que é a rearticulação, a reorganização do transporte coletivo na cidade. Sim. Os trabalhadores, tem trabalhadores já demitidos em empresas por não conseguirem mais chegar nos horários. Essa é uma pauta que dialoga com o desenvolvimento econômico, é a forma mais barata de um trabalhador chegar no seu local de trabalho. Então, não tem como continuar sendo um transporte precário, né? um transporte inseguro, que as pessoas hoje estão receosas do ônibus incendiar. Sim. Né? Nunca na história de Novo Hamburgo tinha acontecido isso antes. E duas vezes. Né? Preocupante. Preocupante. E outra coisa muito preocupante é o grande volume, nós temos milhares de pessoas, e não é força de expressão, é milhares de pessoas esperando cirurgia simples de pedra nos rins, vesícula, né? Tem uma enorme quantidade. Sim. Né? E o que me preocupa também é a situação financeira do município. Nós precisamos realmente fazer um diagnóstico da situação financeira do nosso município. Nós devemos mais de 600 milhões para o IPAZEM. O município deve, porque é o Instituto de Previdência dos Servidores. Nós precisamos ter um raio-x, né, da situação financeira do município para poder, né, planejar, prospectar, né, para frente. Nós precisamos fazer um grande esforço de mobilização também para o retorno da oncologia, sim, na cidade. Então, para todas essas pautas, eu serei parceiro. Eu não serei parceiro de mais aumento de impostos. Uhum. Né? Eu não serei parceiros de pautas que não sejam pautas que estejam de acordo com as questões ambientais. Não estarei de acordo com pautas que não sejam de inclusão social. Sim. Né?
E eu entendo que o município, de fato, precisa de um grande mutirão de esforços. Nós estamos numa situação muito precária. Né? E eu também, claro, vou continuar meus esforços junto à minha comunidade do bairro Boa Saúde. Nossa comunidade cresceu muito. Nós temos um residencial novo, residencial Novo Hamburgo. Tem prospecção de mais 2 loteamentos na cidade a serem liberados agora, nos próximos períodos. E nós precisamos ter mais uma unidade de saúde. Nós precisamos ter mais uma escola infantil. Isso também está dentro, toda essa demanda. Também está dentro do meu horizonte assim, de prioridades, de lutar, de buscar ajudar, buscar recursos. Sim. Sabe que nós temos conseguido buscar recursos importantes. Recentemente, aí, com a nossa bancada, nós conquistamos um mamógrafo aqui que será instalado agora em dezembro, lá na Fevale, que vai atender pelo SUS, R$1.300.000. Porque essa é uma das questões que atrapalha o tratamento, a demora no diagnóstico. Sim. Então isso assim já é uma conquista importante. O senador Paim encaminhou agora uma emenda de R$500.000 também para ajudar na recuperação da saúde. Nós temos mais R$500.000 aí para a saúde. Uhum. Né, dos deputados, deputado Adão Preto, deputado Elvino, Maria, enfim, um somatório importante. Tivemos agora a execução de 3 novas pavimentações asfálticas na Boa Saúde, que também são recursos oriundos de emendas e fruto do nosso esforço de captação de recursos junto aos deputados. Então, um conjunto importante de iniciativas que nós queremos dar sequência para pavimentar a linha do ônibus na Boa Saúde, porque isso também é uma das questões que incomoda, andar numa pedra irregular, os ônibus circulando, isso causa mais desgaste para os ônibus e também uma má qualidade, um desconforto para as pessoas. Então, as demandas são grandes, mas um esforço concentrado no sentido da gente somar esforço junto com o nosso governo federal, que é um governo de reconstrução nacional, é um governo plural, um governo que atende a todas as prefeituras. Uhum. O Diego, o governo federal tem dialogado com todos os prefeitos, recebe todas as prefeitas, dialoga com os municípios, dialoga com os deputados. Então, acho que esse é o caminho. Esse é o caminho. Muito bem. Kohler, mais 4 anos de muito trabalho, dedicação, dando sequência ao trabalho que tu já realiza no dia a dia. Sim. Eu trabalhei bastante, muito, muito mesmo, nesses últimos anos aí. Na verdade, não posso dizer que eu não trabalhei, eu posso dizer sim que eu trabalhei mais que as outras legislaturas na qual eu fui eleito, porque 2016, quando eu assumi a Câmara, eu era base de governo. Daí teve a reeleição em 2020, eu era base de governo. Aí, até então, sendo base de governo, ninguém aqui é criança, todo mundo é adulto. A gente consegue as coisas mais fáceis. Então, os pedidos são atendidos mais rapidamente. Sabe? Liga lá pro secretário, liga lá pro diretor, teus pedidos são atendidos mais rápidos. Só que, 2021, a Prefeitura Municipal encaminhou para a Câmara o projeto do IPTU. E eu, base de governo, decidi votar contrário. Ah, e fala, é para valorizar o imóvel, que não sei o quê. No frigir dos ovos é aumento de IPTU, é aumento de imposto. E naquela oportunidade eu saí da base do governo, saí da base do governo. Desde lá para cá eu tenho sofrido muita represária. Como nós, vereadores, nós três somos oposições, oposição ao governo. Nossos pedidos não são atendidos. Mas nem por isso a gente desanimou, a gente continua trabalhando. Tinha que criticar quando tinha que ser feito. Elogiávamos quando tinha que elogiar também. Muito pouco, na verdade. Muito pouco. E optei em sair da base do governo. Então, eu sofri esses 4 anos, tive que trabalhar 3 anos praticamente, 3 anos e meio. Tive que trabalhar e muito, muito mais que os outros anos. Porque eu não estava conseguindo nada. Mas aqui eu quero agradecer aos servidores públicos,
lá, aquele lá da ponta, lá, sabe? Sim. Que é o que realmente ajudava a gente. Bota a mão na massa mesmo. Que ajudava a gente, o concursado, o servidor público lá. E também alguns CCs da prefeitura que nos ajudavam. Independente do partido, mas tinham ordem, sim, de não fazer nada para os vereadores da oposição. Uhum. De segurar a Operação Tartaruga. Então, eu quero agradecer esse servidor lá da ponta, lá, que realmente nos ajudava lá no dia a dia. E que não foi fácil esses 3 anos e meio. Aí depois teve o projeto aquele também da retirada de 14% do... Eu não gosto de usar essa palavra, mas é a palavra que se fala do benefício. A pessoa que é aposentada, ela não ganha um salário, ela ganha um benefício do INSS. Sim. No que seja no INSS. A prefeitura não é diferente do PASEN. Então também foi aquele projeto ali. E na oportunidade eu era o presidente da Câmara aquele ano. E foi bem difícil. Então a gente teve um contato sempre com o Grêmio dos Sindicatos, dos funcionários, também com dos professores ali, sobre como estava o andamento do projeto. E a gente conseguiu, naquele ano ali, segurar, digamos, o projeto, através de liminar tudo ali e tal, para que não fosse votado naquele ano. Mas no outro ano foi votado e, infelizmente, foi aprovado pela maioria dos vereadores. Uhum. Mas não foi nós os culpados disso. Uhum. Imagina você, contribuinte, se aposentar para o INSS ganhando R$1.000. Hoje ninguém contribui. Tu aposentar para o INSS, tu não contribui mais pro INSS. Mas um dia para o outro ali... tu começar a contribuir com 14% do seu salário. De cada R$1.000, tu dá R$140 todo mês para o INSS. É isso que aconteceu no nosso município. Aí eles botaram, de um salário mínimo até quando? Mas no mínimo, qualquer pessoa, qualquer servidor, ganha um salário mínimo. É. Ninguém pode ganhar menos que isso. Então, se tu ganha R$2.000, todo mês R$280, para pagar uma conta que tu já pagou. E, infelizmente, a gente às vezes escuta na rua, que a dívida de PASEN é culpa do servidor, que não sei... Não, não é culpa do servidor. Não. É culpa das más administrações. É a mesma coisa, a gente contribui para o INSS, né, pessoal? Estamos contribuindo a vida toda. Aí chegar lá na frente, daqui a pouco, algum presidente querer botar que nós temos que voltar a contribuir para o INSS. Não, a gente já pagou nossa conta. Sim. E assim, muitas vezes, as pessoas acabam colocando a culpa no servidor público. Não, foi descontado dele. Mesmo quando eu trabalho numa empresa, a empresa todo mês desconta, ao invés de depositar no fundo, ela não deposita. Aí quando eu sou desligado da empresa, eu vou lá tirar meu fundo, não tem nada depositado. Assim aconteceu no IPAZEN. Querem botar a culpa no servidor, mas a culpa não é do servidor. E sim das más administrações. Porque todos os servidores tiveram seu desconto para pagar essa conta. Só que agora acaba às vezes estourando no colo deles isso aí. Muito bem. Nós já estouramos o horário aqui, né? Vamos aí, né? Passamos. Eu quero agradecer a presença de vocês, parabenizá-los mais uma vez. Contem com a nossa Vale TV para sempre trazer aqui pautas de interesse das suas comunidades, né? Porque nós, como veículo de comunicação, a nossa missão é essa. E dizer que a mamãe também está assistindo, tá? Mamãe, papai, mamãe, irmã. Toda a família aqui está assistindo aí. Obrigado, Diego. Sucesso lá em mais 4 anos à frente de Estância Velha. Felipe, Brizola, Kohler, obrigado a você, nossa equipe técnica. Amanhã a gente está de volta aqui. E amanhã tem mais um eleito, reeleito, que é o Ica, né? Vai estar com a gente aqui. E duas novidades, que é a Daya, que puxou pelo falecido pai, né? A Hanesh, acho que é a primeira vez que ela é. Sim. Vai estar com a gente aqui. E o Juliano Souto, que também é outra novidade, vamos dizer assim. Juntamente com o teu colega de 2 irmãos, o Jerry, que também se reelegeu para... fazer a gestão mais 4 anos lá na cidade de 2 Irmãos. Uma excelente noite, que Deus ilumine o caminho de todos e que todos tenham saúde e paz.